Na Web Rádio Amparo, Deus nos faz sorrir com a doutora Fernanda Quintanilha, cirurgiã dentista. A paz de Deus! Eu sou a doutora Fernanda Quintanilha e você está no programa Deus nos faz sorrir. Tudo bem? Então vamos estar aqui hoje nesse programa conversando sobre odontologia. E o tema do programa de hoje é bruxismo. Você sabe o que é bruxismo? Bruxismo é um problema de saúde bucal, caracterizado pela ação involuntária de apertar os dentes, de ranger os dentes e que causa muitos danos. Este problema pode ter uma origem emocional, pode ter uma origem local, de pontos de contatos interferentes na boca do paciente, nos dentes, mas a maioria está relacionado também ao emocional do paciente. Então esse apertamento, essa tensão, ou então até relacionado a algumas medicações, uso de substâncias que deixa esse paciente em estágio assim, de alerta. Então muitas coisas que acontecem no bruxismo é um fator que a gente vai ter um diagnóstico bucal, mas que a origem pode estar no interior da pessoa. Então por isso é importante trazermos esse tema aqui para conversarmos. Então a pessoa faz esse apertamento, esse ranger, pode ser durante o dia, mas a maioria faz à noite. Umas têm consciência de que fazem isso porque alguém já contou, porque faz barulho, outras não têm ciência disso. Então é uma situação que pode acontecer com pessoas de todas as idades, mais comuns nos adultos, né, que passam por esse problema, mas crianças também podem desenvolver bruxismo, tanto no período em que está havendo erupção dentária, a troca dos dentinhos ali, e a oclusão, que a gente chama aquela mastigação, encaixe, não está tão perfeito, mas também por problemas emocionais que aquela criança possa estar vivendo, e o mesmo com os adultos, por interferências, restaurações altas ou situações em que o organismo, a cavidade bucal, na hora de ocluir o trajeto da mandíbula, ele não está encaixando perfeitamente, as arcadas não estão perfeitamente alinhadas. Então são algumas causas, mas o fator emocional, psicológico desse paciente, a qualidade de vida, como está o dia a dia, a rotina dessa pessoa, pode interferir para esses momentos de bruxismo ou situações estabelecidas de bruxismo. Então os sintomas do bruxismo, os relatos dos pacientes incluem dores de cabeça, dores na mandíbula, cansaço ao acordar na face, então não dormiu muito bem, em alguns casos interfere no sono do paciente, dentes sensíveis desgastados. Então, examinando aquele paciente, ele pode ter bordos e cúspides, né, que são as pontas dos dentes desgastadas, em pacientes jovens, com desgastes. Existe um desgaste natural da idade, mas existe aquele exacerbado, aquele em excesso. Então esses desgastes excessivos, dentes com erosões no esmalte, rachaduras nos dentes, então problemas mais graves levando a envelhecimentos dentários, envelhecimentos de dentes de pacientes jovens, fraturas de dentes, trincas. Então tudo isso pode estar relacionado ao bruxismo, que pode desenvolver problemas locais nos dentes, mas pode desenvolver problemas musculares, podem afetar articulações temporomandibulares, as ATMs, as articulações temporomandibulares, fraturas e perdas de dentes. Então são situações que podem ter consequências além do que nós possamos aqui representar, imaginar, mas nós somos um todo. Então, a gente que fala aqui de sorriso, como eu digo com vocês aqui, o sorriso ele começa na alma e termina nos lábios. Então, são fatores em nós internamente que podem estar desencadeando esse processo de bruxismo, de apertamento por tensão e também de ranger dos dentes. Então, as causas são variadas. Podem ser relacionadas a estresses e ansiedades, maloclusões dentárias, né? De uma forma leiga falando desse encaixe das arcadas que não está tão perfeito, as arcadas dentárias superiores com as inferiores. Doenças neurológicas também, como por exemplo o mal de Parkinson também pode contribuir para o bruxismo. Uso de alguns medicamentos como
como fatores assim de efeitos colaterais de alguns medicamentos, alguns antidepressivos, por exemplo, podem causar também esses efeitos colaterais. E alto consumo de cafeína. Então, tudo que vai promover assim, um aceleramento, excitabilidade do organismo pode interferir, pode estar influenciando no bruxismo. Mas no nosso dia a dia, a gente tem que se perceber como está a nossa rotina, a nossa qualidade de vida. Então, o tratamento desse bruxismo, as consequências e necessidades de tratamento podem ser inúmeras, de acordo com a gravidade do que está causando. Então, são diagnósticos personalizados, específicos, que o cirurgião ou dentista vai fazer, mas que está relacionado também, às vezes, ao encaminhamento de outros profissionais. Dentre eles aqui, eu cito psicólogos, psiquiatras, que às vezes o paciente tem necessidade de outros tratamentos em que a boca está ali na cavidade oral, nós estamos vendo manifestações de situações que iniciam-se em outras áreas da nossa vida. Então é um diagnóstico multidisciplinar, interdisciplinar, em que tem que ser fechado, descobrir a causa que está levando a várias consequências na situação da qualidade de vida daquele paciente, inclusive o bruxismo interferindo diretamente ali na qualidade de vida do paciente, e aquilo pode começar a ser uma bola de neve. Então a gente tem que achar aquilo que está causando, mas ir na causa, porque às vezes aquela situação que levou o paciente ao consultório pode ser somente a consequência. Então é um estudo do paciente como um todo. Como eu brinco aqui dizendo, o paciente não é um dente, não é uma boca. E você às vezes está tendo manifestações orais de situações interiores. E também aquelas manifestações orais às vezes estão interferindo em outras situações, como dores ao se alimentar, não conseguir dormir bem, dores de cabeça constante, dores musculares na face e por aí vai. Então cada um é único e precisa ser examinado e diagnosticado para que seja feita o plano de tratamento, a ação direta na causa. E eliminando sim as consequências, mas descobrindo a causa. Então, vários tipos de tratamento de acordo com a gravidade, que vai desde indicações para outros profissionais também, mais locais, como o uso de placas, às vezes, mio-relaxantes, que tem que ser confeccionadas, personalizadas para aquele paciente, com tratamentos, consultas periódicas personalizadas. Então, de acordo com o sintoma, vai ser visto o tipo de plano de tratamento, porque esse paciente pode apresentar desde dores de cabeça ao acordar, dor na mandíbula, nos músculos da face, dor já interferindo no zumbido, no ouvido, por conta de desgastes de estruturas importantes, dores no pescoço, dos desgastes dos dentes a fraturas, sensibilidades dentárias. Então, um diagnóstico global desse paciente é feito. Inicialmente, o cirurgião dentista vai estar avaliando, fazendo exames clínicos, recomendando outros exames complementares para diagnosticar a causa de origem odontológica, dentária, e encaminhando as necessidades. E os tratamentos odontológicos ali, de acordo com as placas mio-relaxantes, né? Uma placa de material acrílico, às vezes utilizado para ajudar a proteger os dentes e reduzir essa tensão muscular, desde a fisioterapia para relaxamento dos músculos da mandíbula, indicações de terapias comportamentais, tratamentos com outros profissionais, como eu mencionei, e alívio dessa dor, né? Esse paciente às vezes chega com dor, precisa de um alívio. A toxina botulínica também tem sido utilizada para relaxamento muscular desses pacientes, e observar esses pacientes, né? A qualidade do sono desse paciente, está dormindo bem, está dormindo o suficiente para conseguir ter uma rotina regular de sono. Tudo isso vai interferir também no bruxismo. E às vezes aquelas dores, aqueles apertamentos, apneias do sono, outras situações ali que não estão deixando o paciente dormir, deixando esse paciente tenso durante o dia. E alguns percebem que fazem apertamento durante o dia, outros fazem esse ranger dos dentes durante o dia, outros fazem somente à noite. Mas aqueles que percebem, né, que fazem de dia. Existem hoje também aplicativos e que são utilizados para ajudar a alertas, né, para o paciente, para a pessoa
abrir a boca, que às vezes você não percebe, você já está apertando. Então, desde aplicativos quanto um alarme que você pode colocar para programar e despertar de 1 em 1 hora para você lembrar de abrir a boca e não ficar ali apertando. Mas existem alguns tipos de aplicativos que desencoste seus dentes. Tem um aplicativo chamado Desencoste Seus Dentes também, que só para você lembrar de desencostar. Mas como eu disse, você também pode estar utilizando o que o cirurgião dentista que te acompanha também indicar. Então, se você percebeu que está apertando os dentes ali, está com os dentes encostados durante o dia, que o natural é a nossa musculatura está em repouso, você não está encostando os dentes. Mas se você percebe que durante o dia você está encostando os dentes, você desencoste. Respira fundo, solta o ar pela boca e relaxa essa musculatura da face. E lembre-se de estar desencostando os dentes. Procure aplicativos ou coloque um alarme para despertar e você lembrar de se observar se você está encostando os dentes. Se você tiver, você abre a boca um pouquinho, respira, relaxa, cuide de você. E abre, naquele momento ali, abra a sua boca para você desencostar, tá ok? Então, a gente conversando aqui um pouquinho sobre bruxismo, que é algo que é importante. Muitos pacientes desenvolvendo bruxismo por conta desses tempos de ansiedade, estresse. Então é importante a gente buscar relaxamento, buscar na medida do possível evitar tudo aquilo que nos faz mal, mas às vezes tem situações que a gente tem que lidar, que tem que enfrentar, mas aquilo que não te faz bem e você pode renunciar, você possa verificar como você vai lidar com isso, peça orientação de profissionais, peça a orientação de Deus principalmente na sua vida, para que você consiga sorrir, porque o sorriso começa na alma e termina nos lábios, e tem toda essa trajetória interior aí que Deus pode estar te ajudando, e os profissionais podem estar te ajudando e com certeza conseguirão. Ergue seu braço e sinta o amor de Deus nesta hora. É Ele que te toma. É Ele que se achega a você nesta hora. Ama-nos, Senhor. Ama-nos, Senhor. As noites são claras pela luz do teu olhar. Pedras e espinhos irei atravessar confiante. Vou ao teu íntimo. Teu olhar sedutor silenciou minha dor. Tua voz, um fogo ardente a me aquecer, levantou-me. Diga pra ele: por misericórdia, por misericórdia. Como explicar esse amor? Que amor é esse, Senhor? Capaz de amar alguém como eu. Canta pra ele: como explicar esse amor? Como explicar esse amor? Que amor é esse, Senhor? Capaz de amar alguém como eu. Ergue seu braço e canta: eu sou teu e tu és meu. Amor e amado até o céu. Eu sou teu e tu és meu.
passar, transformará onde passar. Forte, intenso, apaixonante é o meu amado. Da cruz vem o rio, transformará onde passar. Forte, intenso, apaixonante é o meu amado. Eu sou teu, tu és meu. Eu sou teu e tu és meu. Amor e amado até o céu. Eu sou teu e tu és meu, és meu, és meu, és meu, és meu, és meu, és meu. Amor e amado até o céu. Ergue seu braço e canta. Como explicar esse amor? Como explicar? Capaz de amar alguém como eu. Como eu. Como explicar esse amor? Que amor é esse, Senhor? Capaz de amar alguém como eu. Aplauda esse amor de Deus, querido. Aplauda esse amor de Deus. Aplauda esse amor de Deus. Oh Deus! Oh Deus! Aleluia! Eu convido você a estar abrindo a palavra de Deus para esse nosso segundo momento aí do nosso programa. E a gente vai entrando na oração. E convido você a abrir o Evangelho de São Lucas. São Lucas no capítulo 13 e no versículo 28. São Lucas 13, no versículo 28. Então, nesse pequeno trecho, mas que é a palavra de Deus. Então vamos nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Diz a palavra ali em São Lucas 13, 28. Ali haverá choro e ranger de dentes, quando virdes Abraão, Isaque, Jacó e todos os profetas do reino de Deus, e vós serdes lançados fora. Então essa é uma palavra dura, né? Palavra do Senhor. Palavra da nossa salvação. Glória a vós, Senhor. É uma palavra dura. Então, o bruxismo, ele manifesta também situações interiores que estamos vivendo, de situações difíceis, duras. Se não for só uma interferência local ali no dente, só na oclusão, que possa ser desgastado, ser orientado ou preenchido, de acordo com a indicação que o profissional fizer, na avaliação clínica e nos seus exames complementares. Se não for algo local, mas se for algo interior, que vem uma dureza, que vem uma aflição, às vezes o bruxismo está relacionado com esse ranger de dentes, como diz a palavra de Deus. Ali haverá choro e ranger de dentes, aquele choro de tristeza, muitas vezes um choro de amargura, um choro em que você tem que vivenciar o tempo de Deus ali te ajudando, te fortalecendo a passar por uma dificuldade, e que é um momento de enfrentamento, um momento de aflição, mas que Deus está contigo nessa hora, nessa oração, te aliviando também. Peça a Deus que Ele possa te aliviar desse choro, desse ranger de dentes, que Ele possa te ajudar. E com a ajuda profissional você consiga estar sendo cuidado nessa área, mas que você entenda que além da parte externa, das manifestações, da necessidade da ação profissional, existe dentro de você a indicação
e a necessidade da ação de Deus também, para que possa te tocar, te curar, te ajudar a passar por situações, mas também de abandonar outras que possam estar promovendo tudo isso, todo esse seu ranger da alma. Situações às vezes relacionadas à área de perdão, à área de esperança, que Deus possa estar te visitando para que você consiga estar retomando, estar se sentindo o alívio de Deus nessa hora. Esse alívio de Deus, em que às vezes parece que a gente não vai suportar, mas Deus vem em nosso socorro para trazer o alívio, para trazer a paz, essa paz que só vem dele, que é capaz de desatar pela intercessão de Nossa Senhora os nós dentro de nós, de cada um de nós. Desatar esses nós amarrados no nosso interior, mas que pela intercessão de Nossa Senhora, a Virgem do Sorriso, Nossa Senhora do Sorriso, você possa apresentar aquilo que Deus está revelando a você agora, que tem que ser entregue a Ele, que humanamente você não consegue, mas não é Deus te recordando para te acusar, para te condenar, mas não, para te dar ajuda, te dar o auxílio nessa dor interior, para que os profissionais possam te ajudar, mas sem Deus também a gente é muito fraco. Que possamos pedir a fortaleza de Deus, o cuidado, o carinho, a cura do nosso interior, que Deus possa tocar nas nossas feridas nesse momento, na minha, na sua, para que possamos experimentar o alívio dele e diminuir dentro de nós todo pavor, todo medo, todo pânico, todo ressentimento, toda culpa, toda a falta de fé, toda a falta de esperança, toda a falta de perdão a Deus. Às vezes a gente tem raiva de Deus por situações que vivenciamos. Deus sabe de todas as coisas em nós, que Deus possa nos alcançar e que possa ser o nosso amigo, a gente possa retomar a amizade com Deus, que possamos perdoar Deus, nos perdoar pessoas, e que às vezes são causas do nosso ranger, toda essa situação. Você põe o peso às vezes na pessoa, mas não é, como São Paulo diz, não é contra homens e mulheres de carne que nós lutamos, mas contra os males, os espíritos, os males, as potestades espalhadas nos ares. E às vezes você bota toda a fúria em alguém ou em uma situação. Que Deus possa te socorrer nessa hora também, te lavando com o alívio dele que vem do perdão, de um novo começo de situações. Que Deus possa te visitar no perdão ao próximo, a si mesmo. Muitas vezes nós não conseguimos nos perdoar. Que você possa se perdoar também. E clamar a Deus esse alívio, sabe? Esse alívio no mais profundo da sua alma nesse dia. Situações de saudade, situações de impossíveis, situações financeiras, econômicas, emocionais, espirituais, psicológicas, que você possa apresentar a Deus. Tudo que te faz chorar e, como diz a palavra de Deus hoje, ranger os dentes. E saiba que Deus te acolhe, que Deus te abraça e que Ele traz alívio às suas dores e que Ele também pode providenciar um bom ânimo, uma alegria, um sorriso nos seus lábios de novo. E peça a Deus inspiração para que Ele te apresente profissionais corretos para te socorrerem nas suas necessidades físicas, emocionais, psicológicas, mas nunca, nunca, nunca se esqueça de que Deus não te abandonou. Que Deus te carrega no colo, que Nossa Senhora te põe no colo no dia de hoje. Amém? Então que você fique em paz e que sua alma possa sorrir nesse dia. Você procure os sacramentos, procure a igreja, procure um sacerdote. Faça sua adoração a Jesus Eucarístico. E você vai se fortalecendo. E vamos nos fortalecendo juntos. Amém? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Fiquem com Deus. Um beijo. Deus nos faz sorrir com a doutora Fernanda Quintanilha, cirurgiã dentista.